Retornamos, galerinha, retornamos. Cadê a energia de todo mundo? Cadê a energia? Eu quero ver energia. Bota quente aí, minha galerinha, bota quente, olha aí. Eu quero todo mundo botando presença aí de novo, porque nós estamos começando é outra aula. Ética e relações interpessoais para meus queridos dos recursos humanos. É, exatamente. A Fátima já colocou aí, ó. Voltando. Eu quero a presença aí. Quero ver Elisa colocando. Lindomar. O Madison. A Maria do Carmo. A Juliana. A Olim. Olim de Mara. É, eu quero essa turma todinha aí, hein? Pessoal também dos municípios aí, rapaz. São Miguel da Baixa Grande, Juazeiro do Piauí, Francisco Macedo, né? Aí, peguei agora, tá por fora. Buriti dos Lopes, quem mais? Cadê Porto? Cadê Pau d'Arco? Cadê Prata? Aí, tem aí? Prata do Piauí? Não, né? Hoje teve, não, né? É porque eu lembrei mesmo. Teve, não teve? Mas não tá aí. Eu quero todo mundo voltando, hein? Eu quero todo mundo voltando. Vamos que vamos? Gente, conteúdo. Continuação do conteúdo, para que a gente possa entender que os recursos humanos precisa trabalhar a questão social, tá? Precisa trabalhar a questão voltada para os indicadores e fazer a estrutura de alguns relatórios, né? Você viu que tem umas questõezinhas que são burocráticas, mas tem muita história também para você entender a diferença entre responsabilidade social e filantropia, tá certo? Vamos que vamos. Olha só. Então, perceba o seguinte: estávamos falando sobre a relação com a conduta com os stakeholders. Veja bem, a conduta ela segue, deve seguir da seguinte forma: olha só, eu tenho normas que os meus queridos agentes internos. Eles precisam passar por elas, tá? Os códigos de conduta eles precisam estar sendo seguidos e precisam ter um impacto positivo. Mas aí, a cada campanha que a gente faz dos recursos humanos, que nós precisamos impactar os stakeholders, eles precisam estar observando que existe uma cultura de busca pela ética constante. É por isso que a gente precisa entender que as abordagens têm que estar sendo focadas nas normas e procedimentos constantemente. Nas normas e relações, na seriedade, na transparência, porque esta condutazinha, ela tem que estar clara lá sobre o que é que cada um tem que fazer. O sócio, o associado, o conselheiro, o gestor, o funcionário, a comunicação, como é que ela deve se seguir internamente, a famosa CI. E nisso tudo, eu tenho que entender até onde eu posso chegar com esta conduta. Veja bem aí, ó, em relação aos sócios. Então, meus queridos, olha só. Os associados, eles têm os seus direitos, mas têm os seus deveres também. Tá certo? Têm os seus direitos e deveres. Saibam que é com o passar do tempo que cada um vai estar tentando disseminar aí a sua postura, tá? A sua postura. Ou seja, tem que haver um entendimento como é que eu vou identificar, por exemplo, quem são os stakeholders aí? Como é que eu vou identificar isso? Ah, você tem que começar a entender que a relação entre os sócios ela tem que ter ética também. Ainda que a empresa, né, ela seja uma empresa grande, ela tem que ter a postura aí de estar controlando isso, tá? Essa afirmação não deve ser, por exemplo, limitada a só o código, não. Para a instituição de uma forma geral, gente. O associado ou sócio,
ao falar pela empresa, ao afirmar que representa a empresa, ele vai demonstrar algo institucional. E ele está executando ali uma ação, uma prática do grupo. Ainda que seja uma participação, por exemplo, inexpressiva, mas ele vai estar ali registrando o comportamento. Então, o comportamento dele é um comportamento que eu acabei de criar. Uma situação aqui que eu tirei tudo de vocês aí, meus queridos. Mas vai voltar, vai voltar. Minha diretora, posso tocar, né, minha diretora? Pronto, vou tocar então. Então, o comportamento deste sócio ou associado, ele também tem que ser um comportamento ético. A ênfase dessa conduta tem que ser contínua, gente. Por quê, professor? Porque eu tenho os outros também. Eu tenho normas para os outros. Por exemplo, os conselheiros devem estar previstos na instituição das normas de conduta e o controle, porque tem que ter lá relacionado quem são os conselheiros. O código de ética deve valer para eles também. Para o conselho, de uma forma também que todos cumpram. Eu não posso ter dois pesos, duas medidas. Então está tudo lá, colocando as situações e tem que ser relacionado. Agora, é importante que o conselho possa abordar, por exemplo, questões de conflitos de interesse. Em relação a cargos, a funções, eu tenho um gerente que ele faz parte do conselho, as decisões que vão favorecer ele como gerente, isso tem que estar claro, porque isso também não pode ser deixado para o público interno de que há um privilégio por aquele que está no conselho, ao mesmo tempo é um gerente, tá? Tem ações. Quando eu vou para outras normas voltadas para os gestores, falando de gestor, tem que haver, há uma preocupação sim, no fato que os gestores, eles realizam ações administrativas de impacto operacional, tático e estratégico, gente. Quer dizer, eles podem estar realizando em seu benefício. Então, esta ação aqui, ela tem que estar sendo revista, né? Desenvolver, por exemplo, um protecionismo. Ele está lá advogando em causa própria, ou seja, defendendo as suas próprias causas. Compreende isso? É nessa situação aí. Olha o Valtério se colocando aí, dizendo que Prata do Piauí está aí. É, a turma tem que estar mostrando que está aí mesmo, hein? Todo mundo aí botando quente. Então, este fato do código da, por exemplo, o código das melhores práticas de governança. Governança que a gente já falou aqui várias vezes. De trazer todo o controle acerca do que entra e do que sai. Os conselhos, aí, os conselheiros, os executivos, eles não devem exercer sua autoridade em benefício próprio. Isso tem que estar lá registrado no código de conduta, gente. Tem que estar claro em relação a isso. A aplicação dessa conduta é apenas para o baixo escalão, por exemplo, ou para a parte da empresa, é um procedimento que tende ao fracasso da proposta de se trabalhar a ética. Então você vai ver o seguinte, tá? Se a empresa não tem nem código de ética, como é que ela vai aplicar a igualdade para todos? Não vai aplicar. Então, se ela tiver, aí é outra história, tá? Se ela tiver, é outra história. Mas se ela não tiver, e se ela tiver e não aplicar isso para todos, aí vão achar que é simplesmente para inglês ver. Nessas normas, ainda tem a perspectiva de que tem aquele pensamento, né? Sempre quebra do lado mais frágil. Então, eu tenho que refletir sobre o seguinte. Os funcionários devem conhecer estas normas de conduta, respeitar, praticar, contribuir para estar alinhado à missão da instituição, aos valores da organização, que devem estar lá contendo o aspecto ético. Mas lembrando, gente, que missão, vou esticar aqui, é a razão de ser das empresas. Valores são os princípios. Compreende? São os princípios.
os princípios. Então entenda que estes princípios aí, meu querido e minha querida, devem ser reforçados a cada encontro, a cada reunião. A reunião foi criada dentro da gestão, meus queridos. Foi para discutir fatos importantes que quem vai para a reunião vai lá saber o que é que vai fazer, o como vai fazer, onde vai ser feito, quando vai ser feito, quanto isso vai custar. Ou seja, e a discussão desses princípios tem que ser pertinente a estas reuniões. Os colaboradores precisam entender, respeitar, praticar, mas não só eles. O nível tático também, os gestores, o nível estratégico também, os diretores. O que acontece muito nas empresas é que você só vê os funcionários respeitando e conhecendo os códigos de conduta. E você não vê as ações. Por quê? Porque eles sabem que se eles fizerem, né, de uma certa forma, isso vai estar indo contra até mesmo o que os próprios diretores fazem. É aquela lei do faço o que eu digo, mas não faço o que eu faço. E a lei do manda quem pode, obedece quem tem juízo. Agora, quando eu entro na postura da comunicação interna, olha só aonde é que eu tenho que estar levantando questões. Primeiro, saber que eu posso estar informando internamente por meio de quê? De boletins internos, páginas internas na internet ou mesmo em murais, relembrando isso, tentando fazer com que a comunicação chegue ao máximo, gente, dentro da cabecinha das pessoas. Mas eu posso ir mais além, fazer com que as pessoas assinem, por exemplo, memorandos, cartas oficiais. Agora, comunicações não institucionais, que não são padronizadas, porque algumas são padronizadas, como por exemplo o e-mail, né? Os murais eletrônicos, já tem uma transformação acontecendo em relação a isso, mas mais em conta em relação às redes sociais, que aí sim não é um institucional, mas é utilizado pelas instituições, podem também ser feitas e serem trabalhados para conscientizar o colaborador. E nesta conduta, eu tenho que saber acerca das normas em relação ao meu público externo. Quem é que está no público externo? Todos os grupos de interesse. Eles têm que estar sabendo? Sim. Você tem que estar disponível lá, o teu código de conduta lá no balcãozinho, assim como fica lá o código do consumidor. Tem que estar lá o do cliente também, o código de conduta, para ele saber que o colaborador ele tem um código de conduta também. O funcionário, o fornecedor também tem que receber, os parceiros, os terceirizados. O concorrente tem que estar lá aberto, por quê? Porque o concorrente pode até mesmo servir como um fiscal, sabia, gente? É, voltou aqui para a telinha dupla, minha querida. Olha só, o concorrente, professor, por que que o concorrente tem que saber sobre o código de conduta do colaborador, daquela empresa concorrente? Por quê? Porque ele, em um lapso de memória, por exemplo, ele pode pesquisar sobre esse código de conduta, ele pode copiar o código de conduta. E se você registrou o código de conduta como o seu, da sua empresa, aquele está registrado, não pode ser usado por ninguém. E se ele copiou ipsilitre, você pode entrar com processo contra ele e mostrar que ele não tem ética e você tem. A concorrência faz muito isso, gente. Então, detalhes. Se está lá só no Ctrl-C, Ctrl-V, algumas empresas colocam de propósito para ser assim, mais ou menos uma isca, sabe? Fazer uma iscazinha, colocar a isca e coloca lá na internet o código de conduta do colaborador. Aí vem a concorrência e copia ipsilitre e coloca também o código de conduta no seu site ou lá dentro internamente. Aí o que que a empresa, quando sabe disso, faz? Entra com a ação judicial. E ainda usa isso
para a imagem da empresa em relação à questão da ética. Porque hoje, pequenos detalhes da concorrência vai fazer com que as pessoas modifiquem o seu eixo de consumo. Compreende? Então, quer dizer, olha só que coisa que acontece, né? Pois é. Mas isso, gente, no mundo do mercado, porque a gente aqui está com vocês discutindo o quê? Mundo dos estudos, do conhecimento para o mundo do trabalho, não é? Tem algumas coisas que vocês ainda não compreendem pela questão da malícia, pelos macetes que ocorrem dentro do mercado, pela a dinâmica que acontece do conviver mercadológico. E isso é um detalhe, mas é um detalhe que muitas empresas conseguem movimentar, por exemplo, um nicho, mostrando que são mais éticas do que as outras. Aí tem aquelas mais agressivas, né? Por exemplo, em termos de estratégia de mercado e de marketing, principalmente, que demonstram isso, colocam isso nos veículos de comunicação, ou seja, para deixar claro a diferença delas para as outras empresas, tá? Então, voltando para o nosso slide. Veja, é usada a imprensa, as redes sociais e os membros da comunidade externa, que é o quê? A sociedade, meus queridos, a sociedade. Ainda nesta conduta eu entro no detalhamento, quando eu vou lá, especificamente com o meu cliente, ele precisa, gente, ele precisa ter uma atenção específica. Precisa de uma atenção específica. Em relação ao quê? Por exemplo, olha só, a relação com os clientes que têm muita influência com o tipo de negócio. O código de ética do Itaú Unibanco, por exemplo, classifica esse tipo aí, né? Dedicado aos clientes e consumidores. O que que ele afirma? Olha só o que que ele afirma. Ouvimos com acolhimento as sugestões, críticas, dúvidas. Buscamos respondê-las com profissionalismo, agilidade, valorizando os interesses, o tempo e as opiniões e os sentidos dos consumidores. Respeitamos a liberdade de escolha, fornecendo de forma clara e correta as informações necessárias para decisões conscientes. Rejeitamos o uso de artigos como vendas casadas e outras formas de imposição ou constrangimento na realização de negócios. Adotamos contratos de fácil compreensão para formalizar nossas transações. É importante observar que no texto apresentado pelo banco há aspectos que não seriam adequados para um outro setor, ou seja, ele está especificando aí. Mas o cliente, ele tem a prerrogativa de, caso alguma dessas ações não aconteça com ele, ele judicializar esta relação com o banco. Quer dizer, ela tem que seguir isso mesmo, porque senão o cliente vai entrar com a ação judicial. Tá certo? Então veja os exemplos de alguns grandes grupos e empresas que a gente, como o Banco Itaú é conhecido, a gente tende a ver que se eu tenho uma empresa que é referência, as outras precisam entrar nesse mesmo eixo. Quando eu vou, por exemplo, para os fornecedores, para os terceirizados, para os parceiros, prestadores de serviço e tal, é o caso da empresa que, por exemplo, analisa e se nega a aceitar que os fornecedores não tenham a mão de obra, né, escrava e tenham preferência de adquirir produtos sustentáveis. Ou seja, grandes empresas, elas estão olhando o seguinte: será que o meu fornecedor, ele contrata pessoas legalmente, ou tem pessoas informais, ou em situação de semi-escravidão, por exemplo? Porque senão não adianta, eu defendo a responsabilidade social, e aí o que acontece? O meu fornecedor é um que não aplica. O que que adianta? Nada, nada.
Mas aí quando entra com relação aos concorrentes, que deve ser tratado com respeito, eu não posso falar mal do concorrente, eu não posso ter um colaborador que esteja falando mal do concorrente. E aí, respeitando, mostra que você tem uma relação que é diferente. E as empresas que tratam dessa forma, o próprio consumidor observa isso, meus queridos. O próprio consumidor. As normas em relação, por exemplo, à questão da imprensa, está lidando com os canais, veículos de comunicação, precisa ser muito claro, a imagem, ela tem que ter um impacto e uma repercussão que seja positiva, que traga força. A comunicação, por exemplo, de massa, nos veículos de comunicação, eles estão aí constantemente tentando estreitar as relações com as empresas. Por quê? Porque sabem sim que além da questão comercial, existe uma disseminação também de uma conduta por parte da imprensa. E é por isso que, por exemplo, nós temos o chamado RP, Relações Públicas, para estar lidando com a questão institucional. Temos também a assessoria de imprensa, o AI, assessoria de imprensa, que trabalha numa perspectiva de informar um pouco mais acerca de assuntos delicados e agendar, por exemplo, matérias para disseminar alguns trabalhos que o marketing daquela empresa realiza, que o MKT, o marketing daquela empresa, realiza. Ou seja, nessa conduta com os stakeholders, eu também não posso esquecer o que a gente está vivendo hoje, que é uma demanda grande nas mídias. Essa demanda, gente, ela tem que ter também um padrão, em relação principalmente a três preocupações. Olha só. Primeira, veículos da empresa da internet, página eletrônica, as redes sociais, Instagram, Twitter, TikTok, Facebook, todas precisam ser monitoradas e ter o cuidado em relação ao que vai ser postado. Os colaboradores, por exemplo, na internet, eles precisam estar antenados com o quê? Hoje existem vários instrumentos nas redes sociais de proliferação rápida, de impulsionamento, de comunicação. Então, a postura de quem está dentro da empresa, ela vai ser vista também na internet. Então, eu tenho que saber que a minha postura, ela é coletiva. Outros agentes aí, que é preocupante você entender também, que as considerações em relação à postura institucional e à pessoa, elas sempre vão ser cruzadas. Isso quer dizer o quê? O que eu faço na internet repercute também na empresa. Então, este fator de que a internet, ela tem uma comunicação muito abrangente e complexa, é necessário que tenha alguém monitorando de forma clara e possa se posicionar como é que eu tenho que ter uma conduta usando o nome daquela empresa em que eu trabalho. Lembra disso, tá? Lembra que essa situação, ela repercute e ela respinga no na marca. Então, o trabalho de branding, ele tem que ser grande. Que é o branding? É um trabalho de marca, de sempre estar observando como é que as pessoas estão usando a marca. E esta conduta não para por aí, meus queridos. Eu avanço também na repercussão da conduta para os membros de uma comunidade que estão externas, que estão fora da empresa. É a sociedade de uma forma geral. Isso mesmo. Abordam quem? Os membros de quem trabalha lá, por exemplo, que está lá como presidente da associação que faz projetos sociais com esta organização. Os membros de entidades também governamentais, quer sejam federais, estaduais ou municipais. Instituições, as chamadas ONGs, organizações não governamentais e de entidades religiosas, assim como qualquer outro ponto. Entra como é que eu me relaciono, por exemplo, nos meus projetos sociais. Eu realmente passo as normas de como eu elaboro, por exemplo, os relatórios
financeiros, os relatórios dos processos internos dos meus projetos sociais, por exemplo, o que eu faço para estar mantendo o meu relacionamento com os clientes e o que é que eu aprendo, né? O aprender para crescer constantemente de forma sustentável, ou seja, isso tudo na responsabilidade social empresarial. Então, é muito importante que você avance nesse contexto. Com base nisso, eu tenho algumas indicações para vocês. Olha, algumas indicações para vocês, tá? Para vocês levantarem, para vocês fazerem o investimento. Olha só aí estes livrinhos aí. Nós temos O Poder da Administração Ética, tá? De Blanchard, com a edição de 2007. Nós temos a reimpressão da Ética Empresarial, do Fernando de Almeida. Nós temos outro com o empresário, a Ética Empresarial também, que traz a gestão na reputação, ou seja, trazendo todo o histórico de estudo de como construir uma reputação. É investimento para vocês para o resto da vida, tá, gente? É um investimento para vocês para o resto da vida. A ética na administração pública, para quem que realmente está pretendendo aí ter, né, a sua carreira pública aí em recursos humanos. Esses livrozinhos aí, minha diretora, esses livrozinhos que estão aqui embaixo, ó, vejam eles como investimentos, tá? Vai lá no sitezinho lá da Saraiva ou da Livraria Cultura, não é? Vê qual é o valor de um deles, porque é sempre bom você ter um livro sobre ética, porque aí você leva ele para a vida toda, tá? Para a carreira toda. Então você tem um como base, aí você lê devagarzinho esse livro, vai mastigando um pouquinho lá as letrinhas, entendendo o que é que você tem que estar tentando aplicar e contra, né, situações que você possa ver que não são éticas dentro das empresas que você vai estar trabalhando. Então, compreende que um livro, pelo menos, de ética é importante, tá, gente? Se eu não me engano, dois ou três desses livros aí, eles estão em PDF. Parece que também tem online. Então dá para tentar fazer essa aquisição, né? A curto, médio, longo prazo aí para vocês. Por quê? Porque vocês estão fazendo investimento. Principalmente porque vocês vão estar buscando conteúdo. E conteúdo científico. E quando você quiser dar uma olhadinha, ó, né? Eu ainda sou ainda adepto ao livro, onde você abre, você vê aquele cheirinho do livro direitinho, né? Sei que vocês são da geração Z. Geração Z gosta do virtual, gosta de estar lendo ali no computador, na internet, no celular. Mas sempre é bom você ter ali, ó, um livrozinho que você vai, faz as observaçõezinhas, faz o fichamento, deixa ali do lado. Quando quiser lembrar sobre aquele assunto, pega o fichamentozinho, dá uma olhada, dá uma relembrada do que está lá no teu HD, no registro automático de memória. Verifica o que está lá, puxa para poder executar no dia a dia, tá certo? E já começa a praticar, né? Já começa a praticar com os teus colegas que estão estudando contigo. Já coloca em prática, tá certo? Estamos chegando numa horinha aí, estamos chegando numa hora. Que hora é esta, minha querida diretora? É hora de praticar, galerinha, é hora de praticar. Deixa, segura um pouquinho aí, minha diretora, para eu poder passar. Vamos que vamos para a primeira. Então vamos lá. Vamos lá. Eu quero saber o seguinte de vocês, meus queridos. Como identificar os stakeholders? Acabei de falar. Como identificar os stakeholders, tá? Você vai justificar. Então, eu quero que todos participem aí.
Buriti do Lopes, Juazeiro do Piauí, São Miguel da Baixa Grande. Eu quero a turma que está no YouTube também participando. Valtério José, Elisa, Elisa Silva, né? O Lindomar, o Madison, a Maria do Carmo, a Juliana, a Raíssa. Quero vocês todo mundo junto aí. Pessoal de Porto também, Pau d'Arco. Quero vocês todo mundo aí respondendo, hein? Vou dar 2 minutinhos. Foi! Gente, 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 vocês não sabem o que eu tô sabendo agora, rapaz. Vocês não sabem. Vai ser segredo, vai ser segredo, vai ser segredo. Meus queridos, cadê as respostas, rapaz? Cadê as respostas? Essa turma vai chegando no finalzinho da aula e vai acabando a pilha, vai acabando a pilha. Olha aí o Valtério, rapaz, é só eu falar, a turma bota. Tô gostando de ver, é só falar, toma bota. Olha o Valtério colocando aí. Fazer uma lista dos interessados, classificar de acordo com interesses, a importância de cada um. É, e entra assim, né? Como identificar o teu grupo de interesse. Né? Quem são os que estão lá, né? Fazendo parte do ecossistema daquela empresa. Aí, por que é? Aí tem que ter a justificativazinha também, né? Tô vendo aí, é porque é pouco tempo, já dá mais 1 minuto aqui. Ó, tem a São Miguel da Baixa Grande, tá colocando aí, né? São os funcionários, ok, você colocou, ó, colocou acionistas, fornecedores, observando a conduta ética dos mesmos, ok. E a justificativa acerca deles, hein? E a justificativa acerca deles? Eu tinha colocado aqui as respostas. Cadê a resposta? Deixa eu voltar aqui. Não está. Vou colocar agora, ao vivo, para vocês. Ao vivo, vou colocar agora para vocês. Resposta. Primeiro, como identificar? Fazer um levantamento. Levantamento. Acerca... Principalmente, nós vimos que teve o Valtério que colocou aí, né? Fazer uma lista. É, de quem tem interesse na empresa. Então, ter interesse, ó, interesse na empresa. Ah,
Aí eu venho com a justificativa. Tá, a justificativa é você dizer o seguinte: o porquê, meus queridos? O porquê? Primeiro, porque esses grupos fazem parte do ecossistema da empresa. Estão ali ou recebendo os produtos, ou comprando os produtos, ou então têm interesse nesses produtos, porque eu posso ter o governo federal, o governo estadual, o governo municipal, tem interesse que a empresa venda para que ele tenha impostos. Então, essa é a justificativa, tá? Vamos que vamos para frente? Vamos para a próxima questão, então. Próxima questão. Quais os pontos fortes e os pontos fracos dos indicadores do macroambiente? Lembra do seguinte: existe um impacto, gente, de algumas variáveis do macroambiente. Você vai colocar pelo menos dois pontos fortes, dois pontos fracos. Agora, lembra, macroambiente é fora da empresa. Microambiente é dentro da empresa. E aí você vai justificar, tá certo? Vou dar aí 3 minutinhos, porque essa é longa. Então, meus queridos, olha só. Essa foi casca de banana, porque no macroambiente, o que que eu tenho? Eu tenho uma questão, vou responder, tá? Eu tenho uma questão, olha só. Veja bem. Resposta. Um indicador do macroambiente social.
O primeiro. O segundo. Vou até colocar aqui o primeiro. Vou apagar aqui a respostinha e vou colocar o primeiro. Tá? Um indicador. O segundo indicador. Cultural. Isso na nossa resposta. Respostinha. Ok. Aí eu entro com o seguinte: ponto fraco, ponto forte. Ponto fraco, a questão do reconhecimento. Reconhecimento. Da sociedade ou comunidade, que pode ser negativo, sociedade ou comunidade. Ponto fraco. Ponto forte. Vou botar aqui fraco, forte. A valida São, validação. A validação em relação ao quê, professor? Validação em relação à compra dos produtos e serviços. Validação em relação à compra dos produtos e serviços. Então, um ponto forte neste fator social. Quando eu entro na questão cultural, gente, a questão cultural como ponto fraco, o ponto fracozinho aqui pode ser que culturalmente não haja aceitação, aceitação das políticas de responsabilidade social. Então isso quer dizer que você tem que fazer um trabalho de responsabilidade social com transparência para que o fator macroambiente cultural possa ser aceito. O fator positivo, o fator do ponto forte, é os relatórios. Estes relatórios podem ser culturalmente aceitos. Então perceba, quando eu entro na análise do macroambiente, este macroambiente tem interferência na questão social, na questão cultural. E professor, tem outros indicadores do macroambiente? Tem. Você vai ter, por exemplo, o fator econômico, a economia. Você vai ter a demografia, demografia. A questão natural, a natureza, dentre outros. Então entendam, estes aspectos no macroambiente interferem sim em como você lida com as suas políticas de responsabilidade. Lembra que fatores de pontos fortes e pontos fracos mencionados aqui é em relação aos indicadores, tá? Não é em relação às empresas. Então vamos para a próxima questão. Na próxima questão, pode ir? Vou passar, posso passar, minha diretora? Vocês copiaram aí? Porque eu vou para a próxima, hein? Estou mandando ver aqui na próxima. Show de bola, minha diretora se garante. Rapaz, não é brincadeira, não. Eu vou querer agora é que você possa praticar entendendo. Olha aí, ó. Quero que você cite aí, cita demonstrativos utilizados de natureza social e ambiental. Agora eu quero ver, hein? Agora eu quero ver, mas eu estou vendo que gente aí está respondendo também. Pessoal de São Miguel da Baixa Grande colocou aí, ó. Pontos fortes, ampliar a transparência da empresa, ganhar mercado, tá certíssimo. Show de bola, São Miguel da Baixa Grande. O Valteres ali, cadê o Valteres? Sumiu? Não voltou mais, Valteres? Cadê o restante do pessoal? Vamos, gente, vamos que vamos para a atividadezinha. Agora eu quero que você cite o demonstrativo utilizado na natureza, dos relatórios sociais e ambientais, tá bom?
Vou dar um minutinho. Um. Galerinha, galerinha, foi rápido dessa vez, hein? Eu dei só um pro pessoal de São Miguel da Baixa Grande. E já vou responder. Olha lá. Olha qual é a resposta, meus queridos. Qual é a resposta? Resposta padrão, que vou colocar para vocês, tá? Balanço social, demonstrativo de valor adicionado, as normas brasileiras de contabilidade. E o relato integrado que eu coloquei para vocês, gente. Primeira aulinha, hein? Olha aí, rapaz. Não botou aí, gostei que o Valteres botou, chegou perto aí, faltou só uma, né? Mas botou não, botou relato integrado também, hein? Balanço social. Gostei de ver, meu queridão, gostei de ver. Vamos para a próxima? Vamos para a próxima. Então, os demonstrativos utilizados de natureza social ou ambiental são. Para o quê? Eu quero que você marque aí. Um minutinho. Eita, minha gente! Eita, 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 eita! A resposta é letra E. Tô gostando de ver São Miguel da Baixa Grande, ó. Cadê o Valtério José? Não respondeu, Valtério José. Vamos ver se na próxima tu consegue, hein? Tô gostando do teu empenho aí. Vamos ver se na próxima tu consegue exatamente todas as alternativas, gente. Comparar os períodos diferentes, divulgar o comprometimento das ações sociais e ambientais da empresa, comparar as empresas e segmentos, ampliar a transparência da empresa. Então, entra todos aí, tá? Show de bola, Valtério, show de bola. Eu vou dar 2 minutos para ver se tu tem mais tempo, tá certo? Essa vez, para a próxima, vou dar 2 minutos. Olha só a próxima, ó. Em relação ao balanço social, é correto afirmar que. Marque aí a alternativa. 2 minutinhos.
Em relação ao balanço social, é correto afirmar que o quê, professor? Que contém dados sobre os projetos e ações, gente, na empresa. Cadê São Miguel da Baixa Grande que não respondeu? Cadê o meu Almir? Ah, Valteres respondeu. A venda aí, eu dei 2 minutos, foi um pouquinho a mais, aí ele já ganhou de São Miguel da Baixa Grande já, rapaz. Não é brincadeira, não. Foi na frente de São Miguel da Baixa Grande, rapaz. O homem tá demais, tá demais. Vamos para a próxima. Agora eu quero ver. Em relação à NBC. T15, norma que estabelece procedimentos para evidenciar, no caso aí, trabalhar a evidenciação das informações de natureza social e ambiental. É correto afirmar. 2 minutinhos. Foi. Eita, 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 eita. Realmente São Miguel da Baixa Grande não respondeu mais, hein? Mas o nosso querido Valtério José, que tá mandando ver aí na agilidade, respondeu. Será que tu respondeu? Certo? Claro, é facultativo para todas as empresas. Se é facultativo, pode ser usado de qualquer forma. Não é verdade? É isso mesmo. Tô gostando de ver, meu queridão. Vamos para a próxima? Vamos para a próxima. Essa aqui tem mais, hein? Essa aqui tem mais. Vou dar 2 minutinhos para essa aqui. Foi.
Eita, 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 eita. Eu disse que essa era grande, Valteres. Eu disse que essa era grande, meu querido. Eu vou responder sabendo que você está aí construindo a questão para responder. Certo? Vamos lá. Resposta padrão. Aí eu venho com a geração e distribuição de riqueza, recursos humanos, a interação da entidade aí numa perspectiva de estar com a conexão com o ambiente externo, a interação com o meio ambiente, trabalhando a questão da sustentabilidade. Estou vendo que você colocou aí, né? Olha só. Geração, distribuição, integração, isso mesmo, rapaz, isso mesmo. Gostei, hein? Show de bola. Quer ir para a próxima? Quer ir para a próxima? Então vamos essa aqui rapidinho. Um minutinho para essa, ó. Foi. Galerinha, galerinha, galerinha. Cadê o meu queridão Valteres, o último dos moicanos? Qual foi que você respondeu? E a resposta é a letra B, meu querido. E foi simultaneamente, é isso mesmo. É um instrumento que algumas empresas já estão elaborando e divulgando, mas não tem um modelo ainda considerado definitivo. Show de bola, volta para cá, minha querida diretora. Por gentileza, nós vamos encerrar a aulinha. Um feliz almoço para vocês e amanhã a gente tá junto novamente. Amanhã é sexta-feira, hein? Show de bola, minha diretora aí tá junto aí também. Vamos que vamos. Fui!